repente pá, esse beat tá pipoca. It's Beaner 2 Junior producer. Tio Boy, janelas, let's get it on. Agradeço a Adão e a Eva por ter comido a maçã. Agradeço a Adão e a Eva por ter comido a maçã. Porque não existiria curtição, mas piano não ia pipocar. Não teria fim de semana sem bebida nem savana. Agradeço a Adão e a Eva por ter comido a maçã. Agradeço a Adão e a Eva por ter comido a maçã. Porque não existiria curtição, mas piano não ia pipocar. Não teria fim de semana sem bebida nem savana. Tudo estaria no pior, sem Versace nem Dior. Isso seria acidente, isso não seria presidente. Não curtiria na Cipal, nesse ano estaria em Portugal. Não teria marca Gucci, nem Felipe Jacinto Nussi. De repente papá, esse beat tá pipoca. Comeu a maçã, virou iPhone. Ela sentiu tipo era Danone. Minhas bar em cima tipo Sandrone. Agora pego o beat e esqueço o nome. De repente papá, esse beat tá pipoca. Moçambique não estaria nada bom sem Movitel nem Vodacom. A gente estaria malé seu pau no Bahanle. Minha baby nua tipo cão, não teria Mr. Pão. De repente papá, esse beat tá pipoca. Agradeço a Adão e a Eva por ter comido a maçã. Agradeço a Adão e a Eva por ter comido a maçã. Porque não existiria curtição, mas piano não ia pipocar. Não teria fim de semana sem bebida nem savana. Agradeço a Adão e a Eva por ter comido a maçã. Agradeço a Adão e a Eva por ter comido a maçã. Porque não existiria curtição, mas piano não ia pipocar. Não teria fim de semana sem bebida nem savana. Eu não teria o cabelo a curtir no amarelo, com uma baby show de macuto lá no pequeno Maputo. Não teria gota ruca, bandeirinha fuma uca. Tudo estaria no pior, sem Versace nem Dior. Isso seria acidente, isso não seria presidente. Não curtiria na Cipal, nesse ano estaria em Portugal. Não teria marca Gucci, nem Felipe Jacinto Nussi. De repente papá, esse beat tá pipoca. Agradeço a Adão e a Eva por ter comido a maçã. Agradeço a Adão e a Eva por ter comido a maçã. Porque não existiria curtição, mas piano não ia pipocar. Não teria fim de semana sem bebida nem savana. Agradeço a Adão e Eva, porque não teríamos curtição. Então, seja bem-vindo ao nosso espaço, que é para falar de música. E nós vamos falar hoje da sua carreira musical. Mas antes de mais nada, queremos eu e o público lá em casa, queremos saber como é que a sua saúde vai. Yes. Como é que foi o seu final de semana, Tio Boy, nelas. Agradeço a Adão e a Eva. Yeah, graças a Deus, eu estou bem. Yeah. Mandar um forte abraço para todos os niggas que estão aí a curtir o programa Geração 21. Esse aqui. Programa chama-se Ministro da... Você é o Ministro da Cultura? Você é o Ministro da Cultura. A transmissão é feita na Geração 21. Exato. Com o Mano Del Max. O próprio inimigo dos fitinas. Yeah, yeah. Como é que foi o seu final de semana? Foi bem, graças a Deus. Ok. Final de semana foi na boa. Yeah. Foi na boa. Agora, Tio Boy nelas. É Tio Boy nelas, porque esse é o nome do bem ou... É aquele Tio Boy YN, Tio Boy Luiz Amado, Tio Boy, já que agora está a bater muito Tio Boy, Tio Boy. Yeah, mas não é o nome do bem, meu nome é Nelito. Ok. Yeah. E preferiu se dar do Tio Boy? Tio Boy nelas. Nelas. Yeah. Tio Boy nelas, todo há quanto tempo como artista? Como artista, hoje temos o segundo ano. Este é o segundo ano. Sim, sim. Estamos a dizer aqui, foi
mesmo em 2022, yeah, e começou a fazer música. E 22? 21 ou 22? 22. Já começa 22, este ano é segundo ou primeiro? Yeah. É o segundo ano. É o segundo ano. Em 2022 para este ano, já é o segundo ano. Vocês estão a calcular mal. Quer dizer, você começou em janeiro e terminou em dezembro. É isso que eu estou a entender. Se calhar estou errado, então acho que... Se você começou em junho no ano passado, significa que este ano, em junho, neste caso, um ano... como eu posso falar? É. Próximo. Este é o segundo ano? Yeah. Não! Se... no ano passado. Em junho? Este ano? Fez um ano em junho deste ano. Sim, é o segundo ano, mano. É um ano e meio, não é o segundo ano. Tá bom. Ok. São coisas diferentes. Sim. Dizer que fez um ano, yeah. Que este é o segundo ano. Okay. Significa que vai completar 2 anos. Ok, esse é o segundo ano nesse caso. Sim. Entra na música a convite de quem? Eu, antigamente, eu era um gladiador, eu fazia rompimento. Espera, você fazia? Rompimento. És mau. Muito mau. Vamos lá, quero te desafiar. Chuboy nelas. Pode te matar, vais morrer. Vais me matar? Sim. Começa lá, quero ver. Joe, eu dispenso apresentações, qualquer tipo de festa, chuboy nelas estraga. O rap cor nas minhas veias, se assunto for rompimento, essa cena não me larga. Estou aqui na geração 21, mas ninguém me paga. Você é maningue burro, você se limpa e depois caga. Queres tu tá piada, pá. Eu só vou dizer que essas são as calças, tem 5 quilos. Ah. E você gasta... Homo! Vai morrer, só vai te matar! Ok! Então saiu das barras e começou a fazer música. Mano. E a convite de quem? E aquilo não foi convite de ninguém, mesmo foi meu pensamento, porque eu dei conta que rompimento não tem mais nenhum mercado aqui na nossa cidade. Ok. E neste caso eu decidi deixar a música, aliás, deixar o rompimento para fazer música. Ah, decidiu, tipo, apartar-se da música, além do rompimento para música. Da vida de gladiadores, passou a fazer música. Música, agora, na música, qual é a sua fonte de inspiração? O artista que mais inspira o Chuboy nelas? Para ser sincero, eu não tenho fonte de inspiração, mas sim, tem pessoas que me motivam. Quando eu olho eles, tipo, como artista, eu fico naquilo, tipo, eu tenho que fazer isso. Porque... Como quais, por exemplo? Por exemplo, Messias Maricoa, mano, eu sinto aquele mano de Nampula, mano, para o mundo. Aquele motiva-me para eu fazer música. E o teu sonho, tipo, é também sair de Nampula para o mundo. Isso, ok? Aí. Então, Chuboy nelas, tem quantas músicas? Desde 2022 até então? Minhas são 3. Ok. Com participação 3. Total 6 músicas. 6 músicas. Sim. Tens vídeos no mercado? Tenho um único vídeo da música Agradeço a Adão e a Eva, que saiu há 2 semanas atrás. Ah, aquela música Agradeço a Adão e Eva já tem videoclipe oficial? Já tem vídeo. E por que demorou gravar a música? Quase as condições não me permitiam. Condições? Sim. E parece que quem entra em contato comigo foi o Shelter Plus, sim. Que disse que está a cuidar a sua carreira. Sim, que... sim. E disse-me que estás para lançar, não sei se estás a promover EP, se estás a promover suas músicas, mas disse-me que estás para promover alguma coisa. O que tens para promover? Para promover o meu vídeo, okay. De seguida vem minha EP, estou a preparar ainda. Sua EP? Sim. E qual é o título da sua EP? Dona Delfina. Dona Delfina. Por que Dona Delfina? Dona Delfina é minha mãe. Ah, então significa que essa EP é mesmo direcionada à mãe Delfina? Nada, só eu escolhi esse tema aí, porque lá na EP, não vou falar só da Dona Delfina, tem músicas, temos Agradeço a Adão e a Eva, parte 2, muita coisa boa que está vindo. Agora falando nessa música Agradeço a Adão e Eva, por que você decidiu logo... O que tem a Adão e Eva e a música? Eu não ia bazar no amarelo, não teria Pitas, Nice, não teria Savana. Onde é que a Adão e Eva entra aí nessa história, meu irmão? Para ser sincero, mano, se formos a ver no mundo da realidade, dificilmente em Nampula você entrar no mercado, você tem que inventar qualquer coisa só para o people te conhecer. Ah, significa que você só inventou Adão e Eva que era para chamar atenção.
Então, e depois mandaste essa segunda música, disseste que agora não é mais Adão e Eva, não sei o quê. Corno nervoso, estamos a falar de uma gaja que você investe nela, na hora de jogar bola ela te deixa no banco. Então é o corno nervoso. Corno nervoso. Nervoso foi ao estúdio, gravou música. Sim, sim. Ok, corno nervoso.